Olá a todas! Todos os anos, fazendas de codornas na China criam cerca de 1,4 bilhão de codornas, com uma produção estimada de ovos de codorna excedendo 84 bilhões, respondendo por cerca de 60% da produção total de ovos de codorna do mundo. Centenas de milhões de codornas são criadas não apenas para ovos, mas também para carne. Vamos explorar o modelo bem-sucedido de fazendeiros chineses na criação e processamento desta pequena ave no vídeo de hoje. Quase qualquer condição climática é adequada para iniciar um negócio de criação de codornas. Esta ave pesa apenas cerca de 200 gramas, mas põe milhões de ovos a cada ano, mais do que qualquer outra ave. Atualmente, a maior área de criação de codornas do mundo é a China, com uma estimativa de 1,4 bilhão de codornas criadas anualmente para carne e ovos, das quais mais de 80% são produzidas na China. Todos os anos, a China processa cerca de 1,3 milhão de codornas e cerca de 84 bilhões de ovos, não apenas fornecendo carne e produtos de ovos para os consumidores chineses, mas também exportando-os para o mundo. Agora vamos explorar as operações agrícolas em uma fazenda de codornas. A incubação de ovos de codorna é um processo meticuloso que requer atenção cuidadosa aos detalhes para garantir uma incubação bem-sucedida. Uma incubadora básica de codorna pode conter cerca de 100 ovos e é equipada com recursos automatizados que ajudam a manter as condições certas para o desenvolvimento dos ovos. A maioria das incubadoras modernas tem um termostato, mas os fazendeiros ainda monitoram e ajustam regularmente, se necessário. Para evitar quaisquer flutuações prejudiciais, os fazendeiros viram os ovos pelo menos 4 vezes ao dia para garantir que a gema não grude na membrana do ovo. Os fazendeiros verificam os ovos de codorna regularmente para identificar quaisquer anormalidades, que eles podem então descartar para evitar contaminação ou desperdício. Os ovos de codorna normalmente levam de 17 a 18 dias para achocar. Gerações de codornas criadas em incubadoras fazem com que percam seus instintos naturais relacionados à nidificação e ao cuidado com seus filhotes, então as codornas jovens são colocadas em quarentena por um período de tempo antes de serem introduzidas no bando maior de codornas. Isso ajuda a garantir que elas não transmitam nenhuma doença para as outras aves quando retiradas de seu ambiente natural. A temperatura é um aspecto importante neste momento porque as codornas são muito sensíveis a mudanças de temperatura. Este é um fator invisível que causa a quebra da safra de codornas na China. Todos os anos, fazendas modernas usam sistemas de iluminação LED que podem ser programados para simular a luz natural do dia. Este ciclo de iluminação é energeticamente eficiente e pode ser ajustado para fornecer intensidade de luz ideal, enquanto o sistema de ventilação garante um fluxo constante de ar fresco e mantém a umidade ideal para ajudar a prevenir doenças respiratórias e reduzir o estresse das codornas. Os fazendeiros fornecerão água limpa continuamente para que seus rebanhos de codornas não fiquem desidratados devido ao seu pequeno tamanho e peso. As codornas são frequentemente mantidas em alta densidade em gaiolas, então se um indivíduo ficar doente, a doença pode facilmente se espalhar para todo o rebanho. Além da manutenção da gaiola, os fazendeiros também realizam limpeza e desinfecção regulares do celeiro. A prevenção de doenças é uma parte importante da criação de codornas.
Os fazendeiros verificam regularmente suas codornas para quaisquer sinais de doença. Monitorar seu comportamento e apetite também pode detectar sinais de potenciais problemas de saúde. A ração para codornas deve ser baixa em fibras, rica em nutrientes e variada em tipos. Além da ração em pellets, elas também são alimentadas com uma dieta que inclui alguns alimentos como farinha de peixe e farinha de milho. Este menu pode ser suplementado com alguns multivitamínicos, antibióticos e oligoelementos para que a codorna cresça de forma constante em comparação com outras aves. As codornas fêmeas começam a botar ovos com 6 a 7 semanas de idade. Elas botam cerca de 300 ovos no primeiro ano, então botam cerca de 150 a 175 ovos no segundo ano, com a produção de ovos diminuindo gradualmente. É isso que acontece na linha de produção de ovos de codorna. Os ovos de codorna são processados em uma correia transportadora e os ovos velhos e danificados são removidos manualmente. Após a primeira etapa, os ovos são lavados em uma máquina especial usando água morna e um desinfetante suave para remover sujeira e bactérias. Após a lavagem, os ovos são secos e então expostos à luz ultravioleta para esterilizar ainda mais a casca e matar quaisquer patógenos restantes. Esses sistemas são projetados para processar grandes volumes de ovos de forma eficiente, garantindo que os ovos cheguem ao mercado intactos e em uma condição consistente. Codornas que não são adequadas para a produção de ovos ou reprodução são processadas para carne. Os chineses usam carne de codorna como um alimento saudável porque é rica em nutrientes. A carne de codorna é muito popular em outros países além da China e pratos de codorna se tornaram uma característica da comida de rua asiática. Criar codornas não é muito caro e o preço pode ser bem alto. Pequenas cidades na China promoveram a criação de codornas para aumentar a renda cooperando com fazendas locais. Até o momento, o número anual de codornas criadas aqui ultrapassou 1 milhão porque ovos de codorna e carne de codorna são amplamente usados e vendidos em muitos lugares, incluindo Xangai e a província de Jiangsu. A emu é a maior ave do mundo, os adultos podem atingir até 1,8 metros de altura. Devido ao seu enorme tamanho, esta ave não pode voar, mas em troca tem uma velocidade de corrida rápida e come muito bem. Antes de 1923, o emu era considerado a ave simbólica da Austrália e era protegido. No entanto, quando dezenas de milhares de aves emas se reúnem em bandos e destroem as colheitas, são consideradas pragas. No final de 1932, os agricultores australianos tiveram de lidar com uma invasão de mais de 20 mil aves emu porque estas aves destruíram colheitas e fizeram com que muitos agricultores perdessem todas as suas propriedades. A guerra entre o exército australiano e a ave emu ocorreu desde o século passado, mais especificamente nesta guerra o exército australiano foi derrotado por muitas destas aves gigantes. Até hoje continua a ser um tema recorrente entre os agricultores australianos. Os militares australianos intervieram para impedir a infestação de aves emu, mas no final sofreram derrota porque não conseguiram controlar o número destas aves.
No final, o governo australiano distribuiu milhares de armas aos agricultores para que pudessem participar nas negociações com a Emu. 2 anos depois, mais de 7 mil aves Emu foram destruídas. Neste momento, os agricultores australianos conseguiram escapar da sua destruição. Até hoje, milhares de aves emu ainda vivem em fazendas na Austrália. O seu número é controlado e os agricultores australianos transformaram as aves emu em animais de estimação, gerando elevados rendimentos econômicos. As aves emu são criadas comercialmente em muitas partes do mundo para obter carne, pele e penas de alto valor econômico. Esta grande ave adapta-se muito bem aos climas temperados e tropicais da Austrália. As aves emu podem ser criadas bem em sistemas agrícolas semi-intensivos com dietas ricas em fibras. O clima e as condições meteorológicas na Austrália são muito adequados para a criação de aves emu. Na maioria das fazendas, as aves emu são frequentemente criadas em ambientes externos, cercadas por fortes cercas de aço para evitar que escapem. Ao contrário de outras espécies de avestruzes, os ovos de emu são azuis escuros ou pretos e geralmente eclodem após 5 dias em uma incubadora. Os filhotes de emu são criados em uma área separada, com temperatura controlada, umidade adequada, comida e água durante os primeiros 3 meses. Os filhotes de emu têm listras pretas ou marrons nas costas, que desaparecem aos 12 meses de idade. Emu são onívoros e são conhecidos por comer uma variedade de frutas, nozes, insetos, caracóis, pequenos animais e fezes de animais. Mas na fazenda, eles são alimentados principalmente com grãos como milho, trigo. Os agricultores também suplementam regularmente alimentos de plantas como vegetais e alface para complementar os minerais. Matéria. Além da alimentação, a água também é muito importante para o desenvolvimento das aves emu. Eles são famosos por adorar nadar e costumam mergulhar na água para se refrescar. Durante décadas, as aves emu foram criadas em fazendas na Austrália com a finalidade de colher carne, pele e penas. A carne de emu é uma rica fonte de proteínas para a saúde humana e uma fonte de deliciosa carne vermelha. Carne de pássaro. Os emu são o sonho de um nutricionista porque tem baixo teor de colesterol e alto teor de ferro e vitamina C. Sua carne é vermelha intensa e tem um sabor rico, e os conhecedores de emu atestam que essas aves têm gosto de filé mignon premium. A carne vermelha da emu é consumida na Austrália há milhares de anos, tornando-a uma ótima alternativa para consumidores preocupados com a saúde que amam seu sabor rico. A carne de emu tem sabor e textura semelhantes aos da carne magra. A carne é muito magra, com pouco ou nenhum marmoreio. Apesar de sua magreza, permanece macio quando bem cozido. Contém muito pouco colesterol, gordura e é rico em calorias. Além disso, os ovos de aves emu também são usados como alimento, mas não são comuns e seu preço é bastante caro, cerca de 20 a 50 dólares por cada ovo de ave emu. Além de ser fonte de carne, o emu shin também é fonte de óleo valioso na produção farmacêutica. O óleo de emu é mais do que um simples óleo,
é uma das mais poderosas combinações naturais de vitaminas, minerais, ácidos graxos essenciais e ômega 3, proporcionando propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes especiais. O óleo de emu é usado em cremes, pomadas e outras formulações tópicas para tratar doenças como artrite, eczema, psoríase e feridas leves. As penas de emu também podem ser usadas para muitas aplicações, incluindo iscas de pesca, acessórios de roupas, chapéus, lenços, arranjos de flores, ninhos de pássaros e muitas outras artes e ofícios decorativos.